Ontem à noite, pendurado em meus pensamentos, desabei num sono profundo. Tive um sonho tão real de que um vírus mortal se espalhava pelo mundo. E para conter sua disseminação, a única solução era a reclusão total. A pandemia revelou nossa insignificância, destronou nossa arrogância e ambição. Agora podíamos ver com clareza nossos erros e fraquezas sob as lentes aumentadas da solidão. Você aproveitou bem o seu tempo ou foi escravo da hora? Você abraçou quem te ama o suficiente para não sentir remorso agora? Sozinhos com nós mesmos, finalmente tínhamos tempo de sobra para refletir, mergulhar dentro de si e perceber que existe um nirvana dentro de cada alma humana e que o outro é meu eu mais sensível, alojado em outro corpo. Se somos todos iguais, por que a maioria não tem escolas e hospitais de qualidade? Nesse sonho, o medo da morte nos trouxe igualdade. Não havia mais ideia de estrangeiro. Chinês, brasileiro, italiano, nossa pátria é o ser humano, nossa nação é o mundo inteiro. Se alguém um dia reclamar que o tempo não é o bastante e dizer que o dinheiro é o mais importante, peço por piedade. Diga para aquele que reclama quanto vale o abraço de quem ama. Não, não foram armas nem tiros. No fim, quem venceu esse vírus foi a força da solidariedade. Talvez a solidão me enlouqueceu e tenha sido delírio meu pensar que o ser humano tem jeito, mas se por acaso algum sujeito sonhou o mesmo sonho que eu, então ele ainda pode ser verdade. E eu peço, por favor, para que todo sonhador espalhe o vírus do amor no peito da humanidade.